Caraca. Era só um corpo enforcado. Havia também um outro corpo. Um corpo suspenso. O corpo da Ryoko. Graças a Deus! A body has been discovered! Now then, after a certain amount of time has passed, the class trial will begin! A body has been discovered! Now then, after a certain amount of time has passed, the class trial will begin! Dois anúncios de descoberta de corpos seguidos. Isso significa que o corpo enforcado com uma sacola na cabeça. Que o corpo suspenso da Ryoko. Ambos os corpos foram descobertos ao mesmo tempo. Ah! O que? O que é isso? Hã? Ryoko e. Quem diabos está usando aquela sacola? Será que dessa vez são duas vítimas? Mas quando eu estive aqui mais cedo, não vi o corpo da Ryoko. Eu só vi apenas o corpo enforcado ali. É, isso faz muito pouco tempo. Não passou nem 10 minutos e ainda assim. Como? Ai meu Deus, o nome é. Assassinato não esteja acontecendo nessa ilha! Shut the hell up! Cala a boca, sua coelha idiota! This is just... Por enquanto, a primeira coisa que devemos fazer é retirar essa pessoa usando a sacola para o chão. Deixá-la assim é muito triste. Yes! Sim! Oh. Ah, mas que tal preservar a cena do crime? Damn it! Quem se importa com isso? Painel de controle na barra do holofote ao lado do palco. Vocês podem abaixar o corpo usando aquilo. Eu farei isso. Furiko correu para a ala do palco e apertou o botão no painel de controle. Quer dizer, com um som motorizado como o rosnado de uma besta faminta, a barra dos holofotes lentamente estava descendo. Quando ela desceu o suficiente para nós alcançarmos todos nós trabalhamos juntos para baixar o corpo. Agora eu vou retirar essa sacola, ok? Ai meu Deus, não. Ai não, cara. Por quê? Ele tava torcendo para que... Para que não fosse ela. Embora eu já esperasse isso. Eu ainda não queria enfrentar essa realidade. Embaixo da sacola, eu negava que o rosto que eu vi era o da... Ibuki. Damn it! Droga! Ah, é tudo culpa minha! Se eu estivesse mais atento, eu estaria vigiando a Ibuki! Não, você está errada! Não é culpa sua, amiga! Não importa o que sentimos, a culpa é... Credo, que clima é esse? Parece que alguém morreu por aqui. Ah, não, cara. Então você finalmente apareceu. A raiz de todo o mal. Ah, como ousa chamar seu irmão de raiz de todo o mal? Eu mesmo tive o trabalho de trazer todos vocês aqui. Ah, pera, todos aqui na real. Trazer todos? Ah, esse todos. Are you kidding me? O diabo está acontecendo aqui? Ibuki? Ryoko? What? Então duas pessoas foram assassinadas. What? Uau, e não é só isso. Eu também convoquei os outros que estavam no hospital. Os outros
Será que não é Komaru também? This is troubling. Parece que outro incidente grave ocorreu enquanto eu estava de repouso. Damn it! Não acredito que fizeram uma coisa tão terrível! Pera, vocês melhoraram? Hã? Que aconteceu com... mas é claro que eu estou aqui! O que quer dizer com... é claro! No way! Vocês estão falando sobre a doença do desespero? Ué, ela já passou, pessoal! Essa doença está totalmente erradicada agora! Erradicada? Sim, porque eu fiquei entediado! Por um motivo tão bobo! E agora que um assassinato ocorreu, não há mais necessidade de manter esse incentivo por perto! Sim! A doença do desespero não existe mais! Então vocês não precisam se preocupar com isso novamente! Mas que diabos isso significa? Isso é impossível! Estamos em um jogo, eu não diria que... Como você pode espalhar uma doença e curá-la tão facilmente? Quem se importa com esses mínimos detalhes? De novo, é só um jogo, foi rico. Quem se importa? O que importa é que ele foi curado? Então, vamos voltar ao nosso tópico principal e proceder como de costume! Monokuma File! Ok. See ya later! Estarei esperando vocês na Class Trial! Faça o seu melhor para investigar! De novo? Nós temos que fazer isso de novo? Sim, nós não temos escolha. Como da última vez, isso significa que um de nós assassinou essas duas. Então, eu não posso tolerar isso! Pensar assim não vai ajudar em nada. Mas temos que fazer isso. Damn it. Se não fizermos nada, seremos todos executados. Eu não ligo pra... Abandone sua dependência excessiva e reclamações nesse instante. Pessoas assim não têm lugar neste mundo. Mas... E quanto ao Nekomaru? O que vai acontecer com ele? É, cara, ele tá desaparecido... Não desaparecido, mas... Ele não vai participar dessa vez, se me permitido. Oi, Akane, por que você tá... O que tá acontecendo aqui? Isso é estranho, eu estou chorando. O que aconteceu comigo? Ah, me diga você! Parece que você ainda está com os sintomas da doença do desespero. Eu acho que você não precisa se preocupar. Ah, e você tá bem? Yep. Felizmente, parece que eu não tenho nada com o que me preocupar. This is bad. Como você estava com os sintomas da mentira, então? Seus efeitos posteriores eram mentira, ou não? Por favor, deixe o Nekomaru comigo! Todos devem se concentrar em investigar. Então eu devo fazer o meu melhor. Muito bem, eu vou trazer o Nekomaru de volta para ganhar a confiança de todos! Amor, amor! Parece que devemos deixar o Nekomaru com a Monomi. Devemos proteger essa área. Ainda é necessário. Damn it. Eu fico. Eu ainda não estou me sentindo muito bem. É melhor eu ficar aqui também, certo? Eu deveria fazer a autópsia de novo, não é? Damn right. Damn right. Então eu deixarei a Sarah pra vocês. Damn right. Bem, vamos começar. Talvez assim podemos acabar com esse pesadelo para sempre. É isso mesmo. Temos que acabar com isso. Precisamos acabar com isso de uma vez por todas. Eu sei que ninguém quer acreditar que um de nós tenha feito isso. Mas pelo bem dessas duas, precisamos descobrir a verdade. E então, acabar com esse pesadelo de uma vez por todas. Ok, investi. Cara, eu estive pensando nisso por um tempo. E por que está tão quente aqui? Eu odeio calor! Eu também, bem-vindo ao Rio de Janeiro. Deve ser por causa das suas roupas serem bem sufocantes. Realmente, não consigo suportar isso. Eu vou deixar vocês investigarem esse lugar. E assim, o Kazuichi saiu da casa de show resmungando um monte de coisas. Mas, realmente tá quente aqui. Na verdade, tá muito quente. Por que tá tão quente aqui? Hoje, no Globo Repórter. Não, antes disso,
Eu preciso checar o arquivo Monokuma 3 primeiro. Ok, ai, droga, cara, ela realmente... Por que que eu não quero aceitar a morte da Ibuki? Dessa vez são duas vítimas, Ibuki, Miyoda e Ryoki Sayojin. A causa da morte da Ibuki Miyoda foi a traqueia esmagada resultando em uma asfixia. Não há outros ferimentos externos. A causa da morte da Ryoko foi a perda de sangue devido a sua garganta cortada por uma ferramenta afiada. As duas foram no pescoço. Parece que a morte dela foi instantânea. E a da Ryoko não... Aliás, da Ibuki não. Mas o que... É isso? É só isso? Eu já sabia a causa da morte desde o início, então isso não... Deve ser uma pista útil. Bom, pera, calma. É uma Truth Bullet, então talvez seja. Shaq? Que estranho. Por que assassinaram duas pessoas? Quer dizer, quanto mais pessoas você assassinar, mais pistas vai deixar, certo? Então, eu não acho que seria necessário assassinar duas pessoas e correr esse tipo de risco. Eu concordo com isso, mas... Matando duas pessoas elimina duas pessoas da trial pra testemunhar contra você, então... A menos que a culpada tenha alguma razão em particular pra ter assassinado essas duas pessoas. Uma razão para assassinar essas duas pessoas? De qualquer forma, isso é imperdoável, então... I'll definitely find out. Com certeza, eu irei encontrar a verdade por trás desse caso. I think... Eu acho... Sério, eu realmente preferiria que ela fosse mais confiante. Ela é ótima assim, cara. Tudo bem, o que que eu faço? Sônia, fala comigo. Something like this. Parece que aconteceu mais uma vez. Duas das minhas queridas amigas foram assassinadas ao mesmo tempo. Eu não acredito nisso. How cruel. Esse é o lugar onde a Ibuki cantou para Fuyuhiko. A Ryoko... Parecia que ela estava se divertindo muito ouvindo a música. E agora essas duas... Não estão mais aqui. Mas que tragédia. Não entendo como se sinta, mas... Por favor, se controla. Duas de nossas amigas foram assassinadas. Essa é mais uma razão para não deixarmos isso de lado, certo? So just as I thought. Devemos fazer isso, então. Pelo bem das duas que se foram. Sim, nós temos que vingá-las. Vamos começar por isso daqui. Que é isso? Oh, pera, é o rádio. Os restos quebrados de algum equipamento estão espalhados pelo chão. É aquele rádio. Isso parece ser o kit de câmera de vigilância. Isso, é isso que eu quero dizer. Kazuichi colocou na casa de show para fins de comunicação. Por que está destruído assim? Será que talvez a psicologia criminal esteja em jogo aqui? O que você quer dizer com isso, Sônia? Mesmo que ele saiba que não está sendo filmado, não teria como o assassino tolerar isso. Cometer um assassinato em frente de uma câmera. Então é por isso que ele destruiu a câmera. Parece plausível o suficiente. Ele hesitou em assassinar alguém na frente de uma câmera. Será que foi esse o motivo que o assassino destruiu? Então, o que foi aquilo que eu vi no vídeo? Bom, a gente viu antes dele destruir, não é? Mas por que ele cancelou na hora? Ok, calma. Tem muita coisa aqui. Uma vela. Acho que eu já sei. É uma vela maciça posicionada em frente ao palco. A luz escura do vídeo deve ter vindo dessa vela. É. Uma vela tão grande pode ser perfeita para iluminar, mas... O assassino não precisava se preocupar com uma vela. Ele poderia ter usado a iluminação do palco sem problema. Sim, aqui tem holofotes! Holofotes pra caramba, cara. E quanto a essa escada? A escada está inclinada para o lado. Essa deve ter sido a escada que a Ibuki usou no vídeo que eu vi. Isso não é uma mancha de sangue? Sim. Olha, tem sangue no... No redor... Ao redor do lado do esquerdo... Meu Deus, tá difícil de ler! Se eu me lembro bem, a Ibuki não tinha nenhum ferimento externo, então... Nesse caso... Esse sangue deve ser da Ryoko. É a única coisa que eu posso pensar. Uma mancha de sangue que provavelmente pertence a Ryoko está do lado esquerdo da escada. É bom ressaltar o lado esquerdo. Pode ser importante. O que isso significa? Bom,
Ela poderia ter espirrado ali, eu não sei. Enfim. Ah, isso parece o ar-condicionado da casa de show. Sim, eu tava muito querendo ver isso. Isso mesmo, você pode ajustar o ar quente na casa de show com isso. Tudo bem, eu deveria mexer com isso um pouco assim. Ué, está funcionando como aquecedor? A mais de 30 graus? Mais precisamente, 86 Fahrenheit? Agora que eu sei porque tá tão quente aqui. É melhor desligar o aquecedor por enquanto. Se deve refrescar um pouco as coisas por aqui. Gente, acima de 30 graus é normal no Rio de Janeiro. Isso não faz o menor sentido. Vocês não devem estar tão quentes assim. Ai, meu Deus, o que é a sacola? Lembro que estava com uma sacola na cabeça enquanto foi pendurada no teto. Mas, por que ela estava com uma sacola na cabeça? Isso é estranho, cara. Espera, o quê? Essa sacola. Após uma inspeção adicional, eu reparei que tem um adesivo da Mona Mia sobre o tecido. Parece que isso não é apenas uma sacola normal. É uma sacola do amor! Não. E a corda agora? É a corda que estava amarrada na barra de holofote do teto. A Ibook se enforcou com essa corda e morreu. Ai. Pelo que eu posso dizer, essa corda parece ter um comprimento regular, sem qualquer características não naturais. Mas apesar do fato de que essa casa de show tem uma dispensa e não tinha uma corda lá, então, será que significa que foi pego no supermercado? Será que o assassino trouxe de lá? Isso significa que qualquer um poderia ter pego essa corda. Isso significa que seria difícil usar isso como uma pista. Eu me pergunto se isso é verdade. Hã? Ah, eu acabei de notar uma coisinha. Está tudo bem se eu quiser confirmar algo? Com licença, Mikan! Pode vir aqui rapidinho? O que que aconteceu? Tem uma coisa que eu queria te perguntar. Não há dúvida de que a causa da morte da Ibuki foi enforcamento por essa corda, certo? Sim. Houve outros ferimentos externos, então não há dúvida de que ela morreu por enforcamento. Assim. Entendi. Então a Ibuki morreu se enforcando. Isso foi óbvio no momento que descobrimos o corpo. Você pode não ter visto, mas todos vimos que ela se enforcou. Você está certo. Sim, eu já entendi. Então no final, essa corda não é uma grande pista. Então, eu poderia muito bem procurar uma pista em outro lugar. Talvez. Caramba, cara, como sempre. Eu não faço a menor ideia do que ele tá aprontando. É! Ele é bem... Que perda de tempo, Nagito. Embora você talvez tenha chegado a alguma conclusão. O corpo da Ibuki estava no topo do palco. E ela estava vestindo a mesma camisola do hospital enquanto ela estava doente. Ibuki... Hã? Pera. O que é isso nos pés da Ibuki? What? Tem sangue? Eu não percebi que estava pendurada, mas as solas do chinelo dela estão juntas. Isso é sangue, certo? Mas a Ibuki não tinha quaisquer lesões externas, então, nesse caso, esse sangue pertence a outra pessoa. A Ryoko, talvez, certo? Ok. Damn right. Meu Deus do céu. Ei, Hajime! Posso falar com você por um minuto? Você já não tinha descoberto o corpo antes de se encontrar conosco, não é? Sim, no início eu não sabia que era da Ibuki por causa da sacola, embora... Mas eu soube logo que ela estava morta desde que eu vi pendurada naquela corda. Like... O que significa que a Ibuki deve ter morrido antes da Ryoko ser amarrada? Isso já ajuda, pois não tem a hora da morte escrita no arquivo Monokuma dessa vez. Então, não tinha certeza de quem morreu primeiro. É verdade, a hora estimada da morte não foi escrita no arquivo Monokuma dessa vez. Eu tô pensando aqui. Mas eu sei quando a Ibuki morreu porque eu vi pessoalmente, é verdade. É isso. É exatamente isso, a gente viu. Nesse vídeo a Ibuki estava subindo a escada sozinha, então logo depois disso... Espera um segundo. Se a Ibuki subiu a escada e morreu logo depois... Isso significa... Que ela se suicidou? É, cara. Por que que... Isso não...
Não, isso não é... Isso não é possível, cara. Porque... Mesmo que a Ibuki tenha cometido suicídio, isso não explica a morte da Ryoko, que ocorreu logo depois. Por que a Ibuki teria se suicidado, afinal? Duas mortes diferentes aconteceram ao mesmo tempo. Não tem como isso ser uma coincidência. Não, cara, tem alguma coisa por trás disso. Ah, deixa eu ver o corpo da... Não, peraí, Shiaki, o corpo da Ryoko. O corpo da Ryoko estava suspensa no pilar do lado do palco. Ela foi enrolada no pilar com fita adesiva e parece que ela foi forçada a ficar de pé. Fita adesiva? Droga, quem fez isso? De acordo com o arquivo Monokuma, a causa da morte foi um corte na garganta. Parece que o pescoço parou de sangrar. Provavelmente faz a fita adesiva enrolada em torno dele. Mas por que tinha que enrolar o corpo dela aí? Por que o kimono da Ryoko também tá assim? Hã? Qual o problema? Ah, pera. O kimono dela está desarrumado. Além disso, sua faixa está arrumada na frente. Sim, é isso. What? O que, que tem o laço assim, enorme, na frente? Será que o assassino também fez isso? Mas... quando foi que o assassino matou a Ryoko? Quando eu descobri o corpo da Ibuki, eu não vi o da Ryoko aqui. Não necessariamente o dela foi morto depois. Nesse caso, a Ryoko foi assassinada... Deve ter sido durante o tempo que eu estava procurando por todos antes de voltar aqui novamente. Não necessariamente, Hajime. Isso foi em apenas 10 minutos. Sim! É muito mais provável que a Ryoko tenha sido assassinada e só depois que o corpo dela apareceu. O culpado teria muito pouco tempo de fazer isso, se fosse nesses 10 minutos que eu estava fora. O assassino deve ter... Deve ser alguém que não tinha um álibi durante esse período, certo? Ah, ei. Talvez. Ah, Hajime, eu posso falar com você por um minuto? Eu tenho umas coisas que eu quero confirmar de novo. Não, você está atrapalhando. Eu não quero ficar atrapalhando, mas... há algo que eu realmente preciso da sua ajuda. Ai, meu Deus. Fala, Nagito. O que, que você quer de mim? Actually... se olhar bem de perto, você vai notar que tem algo dentro do kimono da Ryoko. Então... eu estava pensando se ela poderia estar escondendo algo. Espera um segundo. Não me diga que você quer que eu procure algo dentro do kimono da Ryoko. Cara, isso é muito errado. Em muitos níveis e... Hã? Exatamente isso! Bem, teria sido um problema se ela estivesse viva, mas... agora ela está morta, sabe? O quê? Eu não vou... Não brinca comigo. Você está dizendo que não há problema nenhum fazer isso porque ela está morta? Bem, se não quiser, eu terei que pedir a outra pessoa. É, você vai ter que fazer isso. Ei! Akane! O que você quer? Bem, tem uma coisa que eu quero que você faça por mim. Que eu não sou capaz de fazer sozinho, afinal de contas. Parece que tem algo dentro do kimono da Ryoko, então... você consegue descobrir o que é? Hã? Eu realmente não entendo, mas... eu tenho que verificar dentro do kimono da Ryoko, certo? Thanks. Obrigado, Akane. Ajudar uns aos outros é uma coisa tão maravilhosa. Vamos ver. Está vendo, Hajime? Ela ajuda os seus amigos. Akane com sua fita adesiva que prendia a Ryoko enquanto enfiava a mão dentro do kimono. Droga, ela tá amarrada tão forte que não consigo alcançar com a minha mão. Ah, espera um segundo. Consegui pegar algo. Era isso que você tava procurando? Isso é uma chave. Hã? Da onde? Parece diferente das chaves do chalé, então. Essa pode ser a chave de um dos quartos dela. O quarto do motel. A chave para o quarto dela no motel, hã? Se a chave dela estivesse tão fundo dentro do kimono, seria difícil de pegar. Então, é muito improvável que o assassino tenha adulterado essa evidência. É, faz sentido, mas... porque se isso for uma armadilha, ele colocaria isso mais na frente do seu kimono. Então nós notaríamos isso mais fácil. É, mas... o que essa chave poderia nos trazer? O que significa para nos concluir que isso é algo que estava o tempo todo com a Ryoko? Mas o que a chave do quarto dela poderia nos dar? De pista, tipo, dentro do quarto dela, do motel, será que teria alguma coisa? Ah, também... não é como se eu estivesse falando isso apenas agora, mas...
Você parecia estar curioso sobre a condição do corpo da Ryoko. Certo, Hajime? É claro, por isso que eu estou investigando. Duh. É verdade. Há vários mistérios sobre o corpo da Ryoko. Well. Bem, apenas me escute por um segundo. De todos esses mistérios, o que eu acho mais estranho é... Sim? A forma como envolveram o corpo dela com a fita adesiva. Que? Como assim? É quase como se estivessem tentando esconder a ferida do pescoço dela, não acha? Esconder a ferida do pescoço? Eu realmente não sei se essa era a sua verdadeira intenção, mas... acho que é uma grande ajuda para a nossa investigação. A razão pelo baixo volume de sangue é porque a fita adesiva está agindo como uma compressa, certo? Compressa! Essa é a palavra, idiota! Se o corpo dela fosse deixado sozinho após a garganta ser cortada... a área circundante... Um mar de sangue, hã? Huh? Ah, tá, ok. Dois corpos mortos flutuando em um mar de sangue. Isso seria suficiente para alguém desmaiar. Sim. Então... Ela não morreu por hemorragia, ela morreu... Aliás... eu não sei como isso funciona. Shiaki, me explique! Shiaki... com os braços cruzados e um olhar pensativo em seu rosto, a Shaki encarava silenciosamente o chão do palco. Você deixou algo cair no chão? Não, seu estúpido! Ela tá olhando a cena do crime! Eu não deixei nada cair. Só parece estar um pouco sujo. Sujo? Hey, hey! Ainda não viu? Dê uma olhada no chão mais de perto. Sim? Oh. Se olhar de perto... está certa! Uma mancha, como se algo tivesse sido limpo. Espera. Isso não é um algo qualquer. Isso seria uma mancha de sangue. Yep. Bem, é uma mancha de sangue. Não seria estranho. O pescoço da Ryoko foi cortado não muito longe daqui. But still. Pelo contrário. O que era pra ser estranho é o motivo do assassino ter tentado esconder essa evidência. Esconder essa evidência? Se o assassino não estivesse tentando escondê-la, ele não teria se incomodado em limpá-la. A razão pela qual o assassino limpou a mancha de sangue. Enquanto o corpo estiver por perto, não teria como o assassino ser capaz de esconder o crime limpando essa mancha de sangue. Então, por que o assassino tentou esconder essa evidência? Eu consigo pensar em vários motivos, talvez, pra nos enganar, mas... talvez ela tenha sido realmente morta aqui no palco. Há um painel de controle ao lado do palco. Parece que você pode usar esse painel de controle para levantar e abaixar a barra de holofote do teto. Na verdade, usamos isso para abaixar o corpo pendurado da Ibuki. Falando sobre a iluminação, o vídeo da casa de show que eu vi... ai, tinha um ambiente escuro e a luz de velas. Parece que os holofotes não foram usados. Sim, que é muito estranho. Por que o culpado não usou os holofotes? Seria... bem mais fácil até. Será que ele teria algum motivo para não usá-los? Entendo. Então você também notou, demônio. Hã? Não tem o quê? Pode ser um pouquinho mais específico. Então você ainda não notou, hã? Esses olhos são apenas bolinhas de vidro. Dê uma boa olhada na barra dos holofotes acima de sua cabeça. Você ainda não percebeu aquele item aberrante? Olhar para a barra de holofotes? Quer dizer aquilo? Aquilo que é algo que parece um papel preto preso na barra de holofotes. Então você finalmente notou. Mas na verdade, eu não consigo ver aquilo a partir daqui. Eu acho que devo abaixar a barra dos holofotes mais uma vez e... Não há necessidade de fazer isso! Vá! Miragem de um falcão dourado, Jump! Chegou a hora de você voar! Veja com seus próprios olhos as almas corajosas dos meus quatro devas sombrios da destruição! Um hamster se lançou na mão do Ganda e correu atrás da barra de holofote do teto. Oh, que bobo, cara! O hamster começou a correr ao redor do pedaço de papel preso em círculos bem rápido. Essa é a habilidade do Jumpy, a famosa habilidade tão...
Então, o papel voou para baixo e foi capturado pelo Gundam. Você viu aquilo? Contemple o poder do Supremo Olho Maligno. Uau, isso foi incrível. Eu nunca vi um hamster fazer truques do tipo. Ai, meu Deus, ela chamou ele de hamster de novo, né? Eles são os meus quatro devas sombrios da destruição. Suas formas de hamster são meramente temporárias. Então, o que seria esse papel final? Parece ser um tipo de papel grosso. Embora não tenha nenhum feitiço especial escrito sobre ele. Parece que não é nada útil. Tá? Não. Não é isso. Não há dúvidas de que isso pode ser algum tipo de pista. Quer dizer, o fato de que estava preso em um lugar como aquele, não importa como nós pensamos sobre isso, é muito estranho. Não, não é. Literalmente o papel de parede que está ali naquela pilastra. Não é muito... Ajme! Você tá vendo coisas? Tá. O que mais eu posso ver aqui? Acho que só essa cortina. Há uma cortina preta pendurada no lado distante do palco. Essa cortina não é o grande o suficiente, mas... Bom, não dá pra alcançar os dois lados do palco. Não é realmente uma cortina de comprimento total? Essa cortina não era originalmente daqui, certo? Caso contrário, seria estranho que não encaixasse corretamente. Provavelmente veio da seção de móveis do supermercado. Veja que a parte de trás da cortina tem uma fita de uso temporário, assim como a cortina do supermercado. Então, você está dizendo que alguém realmente teve tempo para trazer a cortina do supermercado? Se o culpado foi tão longe para isso, provavelmente era algo que ele realmente precisava para esse crime. Por que ele precisaria disso? Vai saber? Bem, seria um mistério se as respostas fossem fáceis. Mas, não era a mesma cortina que estava aqui desde o primeiro show? Não? Não lembro. Ok, tem mais alguma coisa que eu posso ver? Eu acho que não. Acabamos por aqui. Beleza. E agora? Pera, tem uma porta ali. Eu posso ir pra lá. É a dispensa. Uma porta que diz apenas funcionários. Parece que deve ser uma dispensa. Acho que deveria investigar aqui também. Ok, vamos lá. Casa de show, dispensa. Tem vários papéis de parede aqui. Tem o Nagito também. E aí, Nagito, como você tá? Você também veio aqui pra investigar essa dispensa? Eu só queria confirmar o que eu estava pensando. O que você estava pensando? É só isso? Ou ele estava tentando vigiar esse lugar? Vigiar? Então, encontrou alguma pista? A escada inclinada do lado do palco. A fita adesiva enrolada na Ryoko. Tudo isso provavelmente veio dessa dispensa. Podem haver outras coisas aqui nessa dispensa que o assassino usou para seu crime. É. Você sempre finge me dar dicas, mas no final... Você vai estar sempre do lado do assassino, não é? Eu não estou do lado do assassino, sabe? Eu só estou do lado da esperança. De quem age com esperança, quer dizer. Apenas isso. Cara, você é tão previsível. Não dá, ele sempre vai falar isso. Essa é a principal razão pela qual esse caso é realmente especial. O quê? Como assim? Man, mas eu não posso dizer com certeza. O que esse cara tá dizendo? Como sempre, ele só está dizendo coisas aleatórias. A propósito, Hajime, ainda não entendi bem os detalhes do que aconteceu. Right? Ei, se você puder me explicar em detalhes, eu acho que eu seria capaz de lhe dar algumas informações mais úteis. Sério? Você pode acabar se confundindo novamente em vez disso. Você não quer encontrar a verdade. Você quer nos fazer sofrer. É. How mean? Isso não é verdade. Eu estou fazendo isso porque eu acredito que é para o bem de todos. Bem. Para o bem da esperança de todos. Eu ficaria feliz em ser um inimigo. E eu não vou nem me importar quando eu morrer. Essa é a principal razão pela qual eu não posso ignorar esse caso dessa vez. Hã? O que isso significa? De qualquer forma, eu acho que você não vai me dizer, não é? Não, definitivamente não.
Isso seria uma grande ajuda, mas... eu acho que eu vou apenas confiar nos meus instintos. Seus... instintos? Hey. Você também deveria ir lá depois. Eu irei primeiro e estarei esperando por você. De que lugar que você tá falando exatamente? Do cinema, obviamente. Oh. Oh, ok. É verdade, a gente tem que checar lá. Cinema? Lá tinha um motivo, afinal. Depois dele dizer isso, Naruto saiu da minha vista. Por que o interesse súbito no cinema? Ah, tem uma coisa que é interessante a se olhar. Tem papéis de parede e outras coisas. Na prateleira tem carpete, papel de parede e tintas. Provavelmente são usados para decoração no palco. Espera. Hã? Esse papel grosso e preto que está dobrado na prateleira de baixo parece ser um papel amassado da parede. Há um monte de adesivos colados na parte frontal desse papel de parede. E essas bordas do papel de parede parece estar rasgado, mas o que é isso? What the fuck, cara? Será que o assassino literalmente pegou esse pedaço e botou ali em cima pra gente se confundir? Seria novo. Muitos adesivos com o logo da Casa de Show colocados aqui. É como se tivesse feito um monte deles e tivesse sobrado muitos. Parece um pouco deprimente. Hã? Comparado com a última vez que eu vim, parece que há menos adesivos do que antes. Estou pensando demais sobre isso. Talvez. Eu não me lembro disso, mas... quanto a esse espelho aqui... você pode ver todo o seu corpo enorme no espelho. Provavelmente é usado para verificar figurinos. Com um espelho tão grande, seria fácil verificar sua própria aparência. Ah, acho que isso é tudo de importante que eu tinha que ver aqui na dispensa. Ou seja, nada. Acho que devo voltar. Ok, vamos sair daqui então, finalmente. Eu posso sair da casa de show de uma vez por todas. É só o que eu quero. Não aguento mais, só que, sei lá, 40 minutos. Aliás, não, pera, eu preciso primeiro do... Mikan? Você já fez a análise dos corpos? Se eu tivesse notado antes, a Ibuki poderia ter sido salva. Ei, quando foi que você percebeu que a Ibuki estava desaparecida, afinal? Você não deveria estar no hospital esse tempo inteiro? Depois de sair do quarto do Naruto, eu fui ao quarto da sala de plantão. Daí me lembrei de algo. Que deveria verificar se todos estavam no hospital mais uma vez antes de ir dormir. Então, fui ao quarto dos pacientes e notei que a Ibuki estava desaparecida. Por que que a minha voz é igual a da Monami? Eu não aguento mais. Então, eu saí correndo para fora do hospital. Então foi isso que aconteceu. Mas como que ela desapareceu? Então, eu vi o Fuyuhiko em frente ao hospital e pedi para que ele me ajudasse a procurar a Ibuki. Eu acabei de me lembrar. Onde você estava? Eu pensei que você estivesse descansando na recepção. Isso é uma longa história. Me desculpa, não é como se eu estivesse duvidando de você, algo do tipo, eu juro. Não há como duvidar de você, porque estávamos juntos durante essa manhã. É, você tá certo. Estávamos juntos até você ir à sala do plantão. Isso mesmo. Estávamos juntos até um pouco antes do anúncio da manhã no Manokuma. Então, não tem como. Eu não estou duvidando de você. Eu estou apenas dizendo a verdade. Ok, eu entendi. Eu sei disso, Mika. Relaxa, eu não sou assassino. Tudo bem se eu continuar com a minha autópsia? Se você... falar comigo novamente mais tarde, eu vou te falar o que eu sei até agora. Então, por favor, poupa minha vida, pelo menos! Tá bom, relaxa, Mikio. Eu não vou te atrapalhar. Faz o que você tiver que fazer. Testemunho da Mikio, ok. Akane, você tá bem, afinal de contas? Eu sei lá, você parece meio... chorando? Você tá meio se sentindo bem? Nossa, o Hajime teve a mesma preocupação que eu. Ah, sim, na verdade, eu não entendo o motivo, mas... quando eu penso em Nekomaru, eu sinto como se meus joelhos estivessem tremendo. What? That's weird. Isso é estranho. Não tem como eu ter esse tipo de fraqueza.
Talvez essa fraqueza desapareceria se eu lutasse contra alguém muito forte. Mas o Nekomaru não está mais aqui. O Nekomaru vai voltar. Eu espero. Por favor. Você tem razão. Ok, fui rico. Damn right! Ei, Hajime, dá só uma olhada nisso. Hã? O quê? Hã? Veja o que está na frente da porta. Na frente da porta? Isso é uma baqueta, certo? Parece que está quebrada. O que aconteceu com a... pera! Se algo assim estava na frente da porta... Você acha que pode ser alguma pista importante? É claro que sim, eu já entendi o seu sorriso. Ei! Não lembra quando chegamos aqui na casa de show? A porta tava trancada, cara. Isso daí deve ter sido o que tava segurando a maçaneta, é óbvio. Alguém de dentro trancou isso. É óbvio que... enfim. A porta tava trancada quando tentamos entrar. É, alguém ficou aí dentro esse tempo todo. Mas quando examinei, eu descobri que essa porta não tinha uma fechadura. Hã? I get it. A porta foi projetada para sempre estar aberta. E essa é a forma da maçaneta. Se algo foi colocado na maçaneta para trancar a porta por dentro. Huh. Então essa maqueta foi usada para trancar a porta, não acha? O que mais uma vez significa que alguém estava aqui dentro quando nós entramos. Isso quer dizer que essa maqueta foi usada para trancar a porta... Mas quem? A baqueta quebrada no chão em frente à porta deve ser a prova disso. Então, como o assassino conseguiu sair? Ah? É! Quer dizer, a casa de show nem sequer tem janelas. Essa porta é a única entrada. Como, cara? Se ele trancou a porta por dentro, o assassino não seria capaz de escapar por fora. Talvez... O assassino ainda estava aqui dentro quando arrombamos a porta da casa de show. É! É o que eu tô dizendo, mas como? E ele esperou aparecer na cena do crime para se juntar a nós. Não, eu tenho certeza que todo mundo que entrou estava com a gente do lado de fora. Sabe? Eu não acho que usem muitos truques assim, dramas de mistérios e outras coisas. Então, nesse caso, podem haver evidências disso em algum lugar. Damn it. Tudo bem. Com certeza eu vou encontrá-lo. Eu não vou deixar o assassino escapar dessa! Será que o assassino ainda estava aqui dentro quando... Cara, só pode ser! Mas... Eu escutei a conversa toda de vocês. What? Shiaki? Essa foi uma entrada bem legal. Além da baqueta quebrada, também descobri algo interessante. Algo mais? Mas espera, calma, eu tô tentando raciocinar como que o cara teria saído daqui de dentro, mas... Que será? Shiaki, fala. O que que é? Sim? Olha, tem um grude esquisito entre as portas para a parte onde a direita e a esquerda se tocam, viu? What? Você tá certa? Que é isso? Parece muito sólido para ser um chiclete. Yep. Sim. Não parece chiclete, mas... Parece uma gosma de outro jogo. Enquanto ela dizia isso, a Shaka inclinou-se e passou o dedo no grude semi-transparente. What the fuck? Shaka! Por que você tá colocando isso na boca? Isso é muito errado, meu Deus do céu. Ah, isso tem gosto de produtos químicos industrializados. Então você não deveria ter posto na boca! Industrializados! E essa textura? Entendi. Essa coisa pode parecer sólida agora, mas isso não significa que era sólida antes. Por exemplo, isso era originalmente um líquido e endureceu com o tempo, resultando nesse grude. Então, nesse caso, poderia ser possível aplicá-lo diretamente nas lacunas da porta sem problema nenhum. Calma! Do que você tá falando? É! Como que... What? Como eu já imaginava, isso tem um gosto horrível. Ah! Achar que cuspiu o grude para fora da sua boca e deixou a área. Shiaki! Com exceção dessa informação sobre o gosto, não há problema em considerar desse grude algum tipo de pista, certo? Não, é bem suspeito na verdade. Tudo bem, com isso podemos estar perto de terminar de investigar a casa de show. Mas ainda preciso conversar com a Mikan. Eu preciso dos resultados da autópsia dela.
Ok, Mikami, me dá esses resultados agora, de uma vez por todas, por favor. Você descobriu alguma coisa? Pra dizer a verdade, tem sido muito inconclusivo. O quê? Mas não é culpa minha. Essa casa de chão está muito quente. Tá 30 graus, eu já arrumei isso. Por causa do calor, eu não posso estimar a hora da morte. Por causa do calor? Isso é possível? São só 30 graus Celsius. Se o corpo estivesse exposto ao calor ou frio, você não estaria capaz de determinar a hora exata da morte. Mas... ah, meu Deus! Eu entendo, talvez tenha sido o objetivo do assassino. O assassino encobriu a hora da morte usando um aquecedor para fazer o interior da casa de chão ficar bem quente. É inteligente, mas de novo, aqui a gente vive isso todos os dias. Mas isso é estranho. Mesmo que esse calor tenha sido causado pelo assassino, qual seria a razão para ele encobrir a hora da morte? Eu concordo. Acho que deve estar bem clara a ordem que os assassinatos ocorreram. Primeiro foi a Ibuki e depois a Ryoko. E quando isso foi um caso de limitação? Não, oh shit, droga, eu pulei sem querer. Um caso de limitação? Hã? Você ainda não está sabendo sobre isso, Hajime? Pensei que todos já sabiam. Droga, pulei! É um assassinato onde o assassino usa um trabalho criativo, como uma música ou um filme, como esboço para seus assassinatos. É bem comum em romances, mangás e jogos de videogame que você já fica irritada com isso. Ok, então talvez esteja acontecendo aqui de novo. Como um caso de imitação estaria relacionado a esse caso? Bem, baseado na ordem de morte e do modo como foram assassinados, é claramente uma imitação aquele filme. Aquele filme? Good instinct. Minha suposição é que o caso de imitação seja a razão pela qual o assassino ter matado duas pessoas. O objetivo era uma imitação, mesmo assim... Por que ele teria necessidade de fazer algo assim? Você tem um minuto? Com licença, mas se isso for realmente uma imitação daquele filme, então não é possível que mais de uma pessoa tenha morrido? Ah, duas pessoas morreram. É certamente concebível. Se o assassino quiser completar a imitação... Ah, espera um segundo aí, eu ainda não vi o filme, não me dá spoiler! Ah, digo... Ei! O que vocês estão falando? Um caso de imitação? Mais uma pessoa pode ter sido morta? Vocês estão preocupados se vai haver outra vítima? Então não se preocupem! As coisas ficariam fora de controle muito rápido se várias pessoas pudessem ser assassinadas de uma vez! Eu sou um cara muito cauteloso, então preparei uma medida perfeita! Aham! Nesta viagem escolar, o mesmo culpado só pode assassinar no máximo duas pessoas! Uhum. Isso quer dizer que você adicionou uma nova regra? Mais uma? Bem, se assassinar todos de uma vez, o culpado seria capaz de garantir uma vitória muito fácil, certo? Essa nova regra impedirá isso! Certifique-se de gravar essa regra em seus cérebros minúsculos! Se for no máximo duas pessoas, então não haverá mais assassinatos? Chiaki... Já que você está aqui mesmo, eu posso perguntar mais uma coisa? É que eu quero confirmar uma das regras da Class Trial. Entendi. Como esperado de você? Você é muito rigorosa sobre jogos. Perhaps. Não quero considerar essa possibilidade e também não quero pensar que alguém faria isso. Se dois casos ocorrerem de uma só vez, o que aconteceria se houvessem dois assassinos? Quê? Como é que... Você tá pirada na batatinha, nem eu entendi essa pergunta. Como eu disse, eu estou falando sobre a possibilidade de que a Ibuki e a Ryoko tenham sido assassinadas por pessoas diferentes. Isso significa que existem dois assassinos ao mesmo tempo, mas só podemos votar em uma pessoa, certo? I am concerned. Se nós podemos somente escolher um baseado no voto da maioria, o outro culpado certamente poderia conseguir a vitória. Sim, você tem razão! Sim? Então... O que aconteceria nesse caso? Você pensou nisso, não foi, Monokuma? E quanto a um caso que há três incidentes ao invés de dois? Ou se quatro incidentes se sobrepõem um ao outro? Cala a boca, garota! Meu Deus do céu, deixa eu explicar! Está bem, me certificarei de que algo assim jamais aconteça! Eu não acredito. Hey. Oh,
Ou seja, dois assassinos não podem agir ao mesmo tempo. E tô segura de dizer que isso se aplica a esse caso também, certo? Uau! Hã? Ai, meu Deus, ela tá tirando as respostas todas já do Monokuma. Bem, está bem, está bem. É isso mesmo. Sempre há apenas um assassino em todos os casos. Mesmo se o culpado tiver um cúmplice, vocês teriam que descobrir quem é o verdadeiro culpado. Eu acabei de dar uma grande dica. Ela me obrigou a falar isso. Droga. Droga. Os cérebros dos gamers não devem ser subestimados. Acho que eu deveria calar minha boca e voltar pra minha caverna. Entendi, então. Não há possibilidade de dois assassinos existirem ao mesmo tempo. Com isso, eu acho que reduz um pouco as coisas. Sim, isso torna as coisas um pouco mais fáceis. Fine. Além disso, se o mesmo assassino só pode assassinar no máximo duas pessoas, isso significa que uma terceira vítima seria impossível! Então a imitação de assassinato não estaria completa! Vocês continuam dizendo isso, mas não estou entendendo nada! O que vocês querem dizer com imitação? Hajime, você não viu o filme! Não dá pra entender assim! Será que você ainda não viu? Se eu já vi? É sério, o que vocês estão falando? Do filme, cara! Até eu entendi! Como eu já disse, estamos falando daquele filme. Oh, my! Quando exploramos pela primeira vez essa ilha, o Monokuma estava distribuindo ingressos. Então a imitação desse caso seria... Isso mesmo! É uma imitação daquele filme! Well? Bem, com base nos assassinatos dessa vez, ele se parece muito com esse filme. Como se estivessem copiando isso. Como se estivessem copiando o filme? Entendo. O Nagato mencionou algo sobre isso. É, bem nessa hora. Isso não seria uma grande ajuda, acho que eu apenas confiar nos meus instintos. Ele viu o filme, ele odiou o filme. Então, eu acho que tudo que eu tenho que fazer é... assistir ao filme? Ele disse que me esperaria lá no cinema, então... É... Droga, cara, eu não queria ir pro cinema com o Nagato. Ai, que saco. Entendi, então. Você ainda não viu? Mesmo assim, ainda não é tarde demais. Eu acho. Provavelmente seria uma boa ideia você ir assistir esse filme antes do início da Class Trial. Eu vou, eu juro. Acho que eu não tenho outra opção. Eu comprei o troço ainda por 1 milhão, droga! Então, acho que deveria ir também. Para onde você pretende ir em seguida, Shaq? Provavelmente para o hospital, com certeza. A primeira vítima, Ibuki, estava lá. Não sei o que estava acontecendo no hospital em primeiro lugar. You are right. Não conseguimos ir ao hospital por um tempo por causa da doença do desespero. Mas agora, não temos o que temer. Ela tem razão. Eu também deveria investigar o hospital. Para ver algumas pistas relacionadas à morte da Ibuki por lá. Para procurar as pistas relacionadas com a morte da Ryoko, eu deveria investigar o motel. Ainda há muitas coisas que eu deveria fazer antes da Class Trial. Então eu tenho que me esforçar ao máximo até o fim. Ok, então vamos lá. Primeiro, vamos sair daqui. Eu não aguento mais ver o amor da minha vida caído ali no chão. Tchau, eu já volto. Ok. Eu acho que o primeiro lugar que eu quero ir é o motel, pra ver sobre a morte da Ryoko. Não porque eu me importo com a Ryoko, mas porque eu quero dar o cliffhanger pro cinema. Eu acho que todo mundo tá muito mais interessado naquilo. É, bom. E aí, galera, acabei de me lembrar, eu nunca entrei no quarto de um motel antes. Além disso, eu nem sei qual é o quarto da Ryoko. Seria melhor eu perguntar. Você. Damn right. Damn right. Ei, Hajime, pode me explicar novamente o que aconteceu quando você descobriu o corpo da Ibuki? Ibuki. Eu estava exatamente igual de quando eu encontrei com vocês. O corpo da Ibuki estava pendurado numa barra. E, no entanto, não houve um anúncio de descoberta do corpo. Foi por isso que eu fui chamar vocês. Eu me encontrei com a Shaki nesse motel e quando estávamos prestes a voltar para a casa de show, foi quando você apareceu. Você se encontrou comigo, Iramika, não foi? É! E quando voltamos para a casa de show, a porta de entrada não abria por algum motivo. Por causa da coisa lá. Enfim. Então,
tivemos a escolha de não ser arrombar a porta. E descobrir que o corpo da Ryoko de repente estava lá também. Sim, foi o que aconteceu. Cara. Essa é a parte mais importante. Quando você chegou no motel, quem mais você viu além da Chiaki? Ah, pelo que eu me lembro... foi a Monomi... ok, quem mais que tava lá? Pera, acho que o Gunnan, né? É, o Gunnan também! Além da Chiaki, eu também vi o Gunnan e a Monomi. I see. Entendo, então... Kazuichi e a Sonya não apareceram, não é? Você acha que esses dois são suspeitos? O Kazuichi e a Sonya, juntos, hã? Sumida! Man, a Ryoko foi assassinada. É, no período que você viu o corpo da Ibuki, quando nós arrumamos a porta, certo? Então, obviamente, esses dois são os mais suspeitos, uma vez que não estavam conosco. Isso pode ser verdade, mas... já que estamos nisso, vou falar sobre o meu álibi também. Ok. Quando o anúncio da manhã do Monokuma me acordou, eu fui direto para o hospital. O que significa que... não, ok. Foi o anúncio da manhã, então ele acordou no horário certo. Eu vi a Mikan em pânico na frente do hospital. Perguntei o que estava acontecendo e ela disse que a Ibuki desapareceu. Então, vocês separaram e procuraram pela Ibuki, certo? Well, yeah. Enquanto nós estávamos circulando pela ilha, nós viemos para um motel e eu vi vocês lá. Você viu alguém mais quando estava circulando pela ilha? Well. Não, fomos ao cinema em aquela rua cheia de eletrônicos para procurar pela e-book, mas não vimos ninguém. Você está sugerindo que eu não tenho um álibi só porque eu não encontrei ninguém? Não é estranho você duvidar de mim, afinal. O tempo em que a Mikan e eu estávamos sozinhos procurando pela e-book foi por pouco tempo. Em um curto período de tempo, seria impossível assassinar a Ryoko e amarrá-la no pilar com a fita. Ok, pera, ele tinha um álibi, é Mikan. É verdade, eu acho que não houve um tempo suficiente pra você fazer depois de que sair da casa do show. Mas o fato é que a Ryoko foi assassinada. E descobrimos o corpo dela. Ah. O quê? Você ainda duvida de mim? Não, de jeito nenhum. Jeez. Man, já estou acostumado. É verdade que eu fiz coisas erradas, então eu mereço que duvidem de mim. Não, calma, fui o Ryoko, não foi o que eu quis. Então não se preocupe. Mesmo você duvidando de mim, eu não planejo desmembrar você escondendo em concreto. Eu não queria nem ter imaginado isso, mas gostaria de saber antecipadamente o que eu teria que fazer para acabar assim. Não, eu não queria. Eu não queria. Gundam, enquanto a você. Você está aqui, certo? Saia daí. Hã? Você está falando comigo? Eu posso te ver. Você realmente achou que eu poderia esconder a sua presença assim? Não, eu tô literalmente na sua frente. Eu não estou tentando me esconder. Gana, alô? Terra para Gana. Eu... qual é o quarto da Ryoko? Qual que... o quarto que a Ryoko está hospedada, hein? Listen well. Abra a porta para a sala de centro. Quê? No entanto, você está preparado. Certifique-se de orar a qualquer deus que você preza. E você pode querer trazer um par extra de cuecas. Eu me pergunto, como será que esse cara fala com os pais e os professores? Sim, what the fuck? Tá legal, vamos lá, é aquele ali. Parece que está trancado, mas... eu tenho uma chave! É hora de usá-la! Foi! Abriu, assim como eu imaginava. Essa chave era do quarto da Ryoko. Tudo bem, eu acho que deveria entrar para investigar. Aí vamos nós. Por favor, não tem nada bizarro aqui. Tudo certo, ok. Então, é aqui onde a Ryoko estava hospedada. Ela só ficou por algumas noites, então... realmente não parece o quarto dela, mas... eu estou me sentindo um pouco confuso. Oh, olha só, né? Oh, mãe! Hã? Você que abriu a porta... pera, como que você trancou aquele... sim, a Ryoko colocou a chave no seu kimono, então eu usei pra abrir a porta. Como você entrou? Tava trancado! Sonya? Que foi? Aconteceu alguma coisa? Não, é só que... eu estou começando a acreditar.
que pode ser minha culpa. O quê? Sua? Sônia! No momento em que a Ryoko chegou a esse motel, ela se fechou completamente nessa sala. Certo. Ela estava com medo da doença do desespero, então ela estava cautelosa, com vocês também, certo? No entanto, o medo da doença não era uma única razão pela qual ela se trancou no quarto. Ela tinha uma outra razão. Além dessa doença, por qual outro motivo ela se trancaria no quarto dela? Pra não ficar perto de vocês, seus panacas! O kimono dela. O quê? O kimono dela? Ontem eu vim falar com ela. Como ela já estava no seu quarto há um tempo, eu falei que seria bom se ela saísse um pouco. Ela sempre manteve a porta do quarto trancada, mas, por coincidência, eu estava trancada naquele momento. Então, foi quando eu a vi. A Ryoko estava chorando enquanto tentava amarrar a faixa do kimono dela. Ela não queria ficar fedendo, então ela tomou um banho. Mas ela não conseguia mais amarrar a sua faixa. A Mahiro não estava mais conosco, então eu acredito que ela estava tendo problemas com isso. Ela não saiu do quarto porque não conseguia amarrar a faixa do kimono? You are right. Os outros podem pensar que era apenas uma faixa boba, mas deve ter sido um problema sério para ela. A Ryoko me disse que ela aprendeu a amarrar a sua faixa com a Mahiro. Que a Mahiro gentilmente lhe ensinou o básico. Tá, mas por isso ela queria ser capaz de amarrar a sua faixa sozinha? Perhaps. Ok. Ela provavelmente não poderia se perdoar por não ser capaz de fazer isso. Especialmente depois que a Mahiro a ensinou. Realmente não consegui entender seus sentimentos. E foi por isso que disse a ela o que eu fiz. E o que você disse? Não foram três pontinhos. Ryoko, by chance, are you having trouble wearing your kimono? By stupid! Chance. What are you saying? Of course I can do it! Because Mahiro taught me. That's why I can do it on my own. If that is the case, how about you do it someplace where there is a mirror? Do you remember the full-length mirror in the storage room at the music venue? Wait! If you do it while standing in front of a large mirror, I am confident you will be successful. Eu não acredito! Então a Sônia, sem querer, levou ela para a casa de show. Então a Ryoko encontrou o cara que assassinou a Ibuki. Also, shutting yourself in your room like this may be bad for your health. Eu não acredito nisso, cara. Ela foi testemunha e por isso ela morreu. E foi quando ela me expulsou. Cara! It cannot be. Será que a Ryoko lembrou daquilo? Está dizendo que ela foi à casa de show para vestir o kimono? Então, ai meu Deus, cara. Eu já consigo imaginar o que aconteceu. Sim, eu também. Ela trancou o quarto e se certificou de colocar a chave no quarto dentro do seu kimono. Agora, eu só não consigo imaginar se ela foi sequestrada por alguém. Não, ela foi testemunha. Isso seria muito estranho. Ei, você contou a alguém sobre isso antes do incidente? Ou sabe se alguém estava escutando a sua conversa? Eu nunca contei isso a ninguém. Eu não acho que alguém estava escutando a nossa conversa. Então é isso, cara. Ela foi pega. Quer dizer, ela pegou o assassino no flagra e acabou morrendo por causa disso. Como o assassino sabia que a Ryoko estava indo à casa de show? Ele não precisava saber. Ele encontrou ela lá na hora. Aliás, ela encontrou ele. Ai, cara, isso é terrível. Ela não era um alvo desde o início. Ela só foi pega. Bom, tem mais alguma coisa que a gente pode fazer aqui nesse quarto? Pera, eu acho que sei que é o assassino. Pessoal, é aquele abajur flutuante ali. Ele está flutuando esse tempo inteiro. Foi ele quem... Não, ok. Oi, calma aí. Ok, tem uma coisa aqui.
É o Monokuma. Não. Eu fui encontrado. Tem nada por aqui. Que tal esse espelho? Quebrado. Tem um espelho aqui, mas ele é tão pequeno e enferrujado. Ninguém poderia usar esse espelho. Eu não vejo qualquer outra coisa que se pareça com isso, blá blá blá. Não parece ser útil de jeito nenhum, na sinal de que fez bagunça com a dela. Eu sinto que eu não posso realmente encontrar qualquer pista importante. Bem. Eu acho que é isso. Eu desejo sim sair. E agora nós podemos ir tanto para o hospital quanto para o cinema ver o filme. Eu tô tão mal pela Ryoko. Não acredito que eu tô dizendo isso, mas eu tô mal por ela, porque não era pra ela ter sido o alvo. E ainda assim, a Ibuki também não deveria ter sido um alvo, cara. Por que ela tem tanta gente pra morrer? Quem ligou pro Gano? Enfim, vamos para o hospital então. No próximo episódio de Danganronpa 2, nós vamos ao hospital e para o cinema. Até mais, pessoal. Muito obrigado por assistirem. Vamos vingar a morte de quem não merecia morrer. E comemorar a morte de quem deveria estar morta desde o início. Até mais.